Então, nós começamos a atender essas pessoas, eu acho que movida assim por uma missão, depois de eu ter dois cânceres, né, aquela hora que você está muito cansada ali, né? É, fica assim, não, eu acho que eu tenho alguma coisa para fazer. Uma amiga minha ainda falou, não, Marisa, Deus já disse que você tem uma missão aqui. Eu sou dentista, né? E a boca do brasileiro é muito largada e ninguém cuida disso. E o paciente com câncer tem um efeito colateral na boca muito ruim. Eu acho que eu busco nesses pacientes é isso, é sorrir para a vida. Fazer eles sorrirem para a vida. Porque o sorriso é muito difícil. Né? E muito difícil você sorrir para a vida quando você está com uma doença muito séria. Né? Então, vamos fazer um pouquinho, cada um fazendo um pouquinho, a gente vai cuidar e ajudar essas pessoas a sorrirem para a vida. Né? Eu acho que daí começou o Instituto Sorrir, começou com 3 pacientinhos, e hoje a gente atende uma média de 15 a 20 pacientes por dia. A gente começou com paciente oncológico, com câncer, e depois, por causa dos nossos voluntários, a gente abriu para pacientes especiais no geral. Então, a gente atende paciente com autismo, síndrome de Down, pacientes com deficiências neurológicas também. Foi muito difícil a gente conseguir dentista voluntário, porque as pessoas... A nossa vida é muito louca, né? A gente corre, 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 trabalha, trabalha, trabalha. Ninguém pensa em ser voluntário. Não, peraí, eu preciso ganhar, né? Nem relógio trabalha de graça. Eu ouvi isso de essas pessoas, né? Mas, de repente, você vai tocando pessoas que estão dispostas, né? Que fazem, que sempre fizeram um pouquinho e que querem fazer mais. Muitas vezes a gente encontra uns desafios que você olha e fala assim, vamos desistir. Porque são problemas financeiros, você conta com aquilo, não vem. Você, de repente, tem 20... Hoje nós temos 20 voluntários consolidados. Hoje eu falo, eu tenho uma tranquilidade muito grande. E era uma preocupação que eu tinha muito, assim, o dia que eu morrer acabou tudo. Hoje eu falo para você que o dia que eu morrer, a Sorrir está muito enraizada. Nós temos 20 profissionais que realmente abraçaram a causa, que amam aquilo. Nós temos uns dentistas lá que todos eles falam que o melhor dia da semana deles é o dia que eles estão lá na Sorrir doando o tempo deles. Né? É, todos eles falam que é o dia mais feliz da vida deles, assim, é o dia mais gostoso de trabalhar. A camiseta que eu te mostrei, quanto vale um sorriso, né? Para mim, um sorriso vale uma vida. É muito difícil você sorrir quando você está passando um problemão, você está cheio de dor, porque a gente tem um câncer é muito pesado. Tem uns pacientes lá que eles falam assim, que a gente devolveu vida para eles, né? E isso é muito gostoso, eu acho que esse é o meu sonho. E aí, quando entrou o paciente especial neurológico no Instituto Sorrir, eu acho que também é isso, porque é muito difícil esses pacientes sorrirem, as famílias desses pacientes sorrirem. Enquanto eu estiver lá, o Sorrir tem que estar padrão altíssimo de atendimento, o mesmo material que a gente usa na Sorrir, eu uso no meu consultório particular. Mesma qualidade de trabalho dos profissionais. Infelizmente, a gente vê as pessoas assim, quanto é que eu vou ganhar aqui, né? O paciente com câncer que tem dinheiro, ele precisa fazer laser terapia, ele não tem, gente, não dá para pagar R$200 por dia para fazer laser terapia, né? Você já imaginou, comigo, gastar R$1.000 por semana de laser terapia? Não dá, gente. Eu já tava com uma doença desgranhenta, gastando uma fortuna, sem trabalhar, sem dinheiro. Como é que eu vou gastar tudo isso? Né? Então, a Sorrir tem esse foco também. Esses pacientes oncológicos, mesmo que tenham uma condição melhor, a gente faz a parte de laser terapia depois do tratamento, você vai fazer no consultório particular. Pensar que isso continue, né? Que seja uma sementinha que... Depois de 2 cânceres aí, depois de uma atrapalhada na vida, né? Que bagunçou a vida da gente mesmo, né? Eu consegui plantar uma sementinha ainda. É, com a ajuda de um monte de gente. Porque ninguém faz nada sozinho. Eu não fiz sozinho, não. Essa sementinha foi plantada com um monte de gente, botando adubo ali, ajudando. E que tá virando uma árvore bem legal. E aí, de repente, você comemorar seus 30 anos de empresa. Escolhendo 30 pessoas que... fazem, que tem uma mente parecida com a sua, que eu acho que no fundo é isso que você está procurando, né?
Eu acho que é muito legal assim a gente se unir, unir forças para fazer o bem. Uma união dessa de 30 pessoas que você, pelo que eu estou vendo, está pegando pessoas que realmente fazem, arregaçam as mangas e fazem, né? Porque lugar de estrela é no céu.